clame, clame, não reclame. Clame, não reclame, meu irmão, muita oração. Clame, não reclame, clame, não reclame. Clame, não reclame, meu irmão, muita oração. Se está tudo tão difícil, não está dando pra aguentar. Põe na mão de Jesus Cristo, Ele vai te ajudar. Quando a Ele recorremos, pode até demorar, mas no tempo do Senhor, tudo vai se ajeitar. Coração desesperado, a tristeza sufocar, jogue longe essa angústia, que só quer te derrotar. Jesus Cristo é seu amigo, nele pode confiar. Erga os braços para o céu. Clame, não reclame, clame, não reclame. Clame, não reclame, meu irmão, muita oração. Clame, não reclame, clame, não reclame. Clame, não reclame, meu irmão, muita oração. Normal. Quem é ele? Porque em física desafiou a lei da gravidade. Quando andou tranquilamente sobre as águas na tempestade. Em economia refutou a lei da matemática. Alimentou com 5 pães e 2 peixinhos uma multidão. E em medicina ele curou enfermos e aleijados sem usar medicação. Então quem é ele? O seu nome ficou na história e ninguém
tirou. Foi condenado e crucificado, mas ressuscitou. Ele é Jesus, o nosso Salvador. Nome maravilhoso, Santo Conselheiro, Todo-Poderoso, Príncipe da Paz. É o Verbo da Vida, Estrela da Manhã, Raiz de Davi. Rainha eterna do céu.
você chegou aqui desesperado, cabisbaixo e angustiado, se sentindo incapaz. Essa situação Deus vai mudar, e o impossível vai realizar, e vai te dar perfeita paz. Você pensou até em desistir, foi tão difícil, mas chegou até aqui. Agora você tem que insistir. Vai, prossiga, vitória é pra aquele que tem fé e acredita, e jamais pensa em desistir. Vai, prossiga, levante a cabeça, siga em frente, não desista. Comece agora a sorrir, você vai conseguir. Você pensou até em desistir, foi tão difícil, mas chegou até aqui. Agora você tem que insistir. Yeah, yeah. Vai pro... E quando eu chego nos olhos e posso crer, eu sei que sempre é de sempre será. Segue a gente no Instagram, viu? Quero contigo viver, e memória eterna pra se pensar. Pode me ter um servo fiel, seja o caminho que me leva ao céu. Ajude a carregar essa cruz, sinal do teu amor por mim, ó Jesus. Pra cima! Só em ti, só em ti, e só em ti eu quero viver. E só a ti, só a ti, e só a ti entrego o meu ser. E só em ti, só em ti, e só em ti eu quero viver. Só em ti, só em ti, e só a ti entrego o meu ser. Cadê o grito da área? Bora! E aí, pai, que diz aqui, porra? Evangelista, evangelista. E pai, que diz aqui, porra? Bora, Santa Mônica! Oh! É, meu irmão, olha, missionário é Santa Mônica, aí. Tô me embolando já. Se bora, Godinho! E aí, pai, que diz aqui, porra? Olha, evangelista, evangelista. Percorri caminhos que não pensei em chegar. Muita pedra via no caminho, lutas, barreiras enfrentei. Quantas vezes nessa vida eu desanimei. Quantas lágrimas derramei, quanto sofrimento por acreditar em pessoas eu me iludi. Vi meus sonhos indo embora, palavras malditas eu ouvi.
mas eu confiei em Deus e hoje eu venci. Essa luta tem que parar, breve ela vai passar. Não desista, amigo, luta, Jesus está perto de chegar. Acredite, tenha fé, Deus pode tudo fazer. Seu milagre hoje vai acontecer. Quantas lágrimas derramei, quanto sofrimento.